Olá, Meu nome é Gonçalo Galvão. eu sou o João Rocha. Bem-vindos ao canal Sound Envision, um café concerto especial, como já tínhamos prometido, não é? Portanto, nós fomos na quinta-feira à estreia do filme, então, destes senhores, Exatamente. e os Queen, Os nossos amigos Queen. para dar seguimento, então, a esta semana dos Queen, e não falámos sobre nada. E Isso é que fomos. foi mesmo muito difícil, porque É nós fomos verdade. ver o filme juntos e Combinámos. saímos do cinema e dissemos logo: epá, não vamos dizer nada, Fizemos um pacto de silêncio. vamos guardar isto tudo para ser, pá, para nos confrontarmos a nossa opinião aqui em direto, para o prazer de todos os milhões que nos vão escutar e Um dia ouço os milhões, talvez. largos milhões, vá. E pronto, estamos. Eu não sei o que é que o Gonçalo achou do filme, ele não sabe o que é que eu achei do filme. Estávamos ali os Só dois. comentámos Ah, uma coisa. houve uma coisa que comentámos, Foi um sim. dos personagens. De facto, foi Pá, vamos um. já tirar isso do caminho. Vamos já tirar esse caminho. Pronto, então nós fomos ver. Já disseste que fomos ver o Bohemian Rhapsody, exatamente. E há ali uma coisa que eu achei tão má, que é tão mau que o Gonçalo também achou exatamente Mesma péssimo, coisa. que é o personagem do Roger Taylor, o baterista dos Queen. É verdade. Eu acho que os outros todos, a nível do personagem em si, da caracterização, das vozes, da forma de estar, acho que estão fantásticos. Acho que foram super bem Um escolhidos. casting fabuloso. E do Taylor, de facto, foi assim uma coisa que a mim só me parecia um boneco animado, um personagem a ridicularizar. Um pouco haja isso, Alan Tuova, até foi este o comentário. Parece mesmo quase algo que está ali. Nestes filmes, às vezes, de mais sérios, de vez em quando há aquele personagem ridículo Cómico, ridículo. para fazer uma graçola ou outra. E o Roger Taylor parecia isso. Parecia isso, parecia uma caricatura, não é? Completamente. Parecia um. Era algo que é um. Pelo Olhando menos aqui para para ele, mim. por exemplo, não é? Exatamente, pronto, o Roger Taylor é este senhor aqui, que está aqui. O ator é que o ator nem sequer era parecido, nem sequer era assim Nada, muito parecido. nada, nada. E depois, eu não sei se o problema é do ator, se é do argumento, se é das falas que ele tinha. Mas é que era tudo, naquele personagem nada resulta, nada Nada. resultava. E isso era Um um personagem bocadinho com muito pouca complicado, força, porque quando não. ele aparecia, quando ele falava e quando ele tirava-nos um bocadinho do filme, nós estávamos dentro, entrávamos naquele filme. É assim, o problema, isso é um problema que todos os filmes de música, ou sobre a banda, ou sobre factos reais, mas especialmente. Acontece muito com os chamados biopics de artistas musicais. Às vezes há sempre um bocado a sensação que tu estás a ver uma espécie de um resumo da vida deles, porque tenta-se meter tudo na história, tudo o que acontece. Então, de uma banda como os Queen, com imensas histórias, imensos anos de carreira, ainda mais isso se poderia notar. E depois haver um personagem assim tão estranho e tão fora do resto, tirava-nos um bocadinho do filme. Às vezes nós não. É pá, isto parece um museu de ser vivo, Completamente. animado. Mas foi mesmo. Mas foi Mas mesmo. pronto, estamos já a tirar esta parte má. Não, pode haver mais, Há nós não mais. sabemos. Ele já está a dizer que há mais, eu também acho que há mais. Há mais. Há vários. Mas, pá, então, mas primeiro ponto, assim para começar isto de alguma maneira, depois de tirarmos esta pedra do sapato. Gostaste do filme? É uma pergunta difícil. É assim. Eu gostei de todas as partes musicais. E o meu problema com este filme é exatamente isso, é que eu gostei muito das partes musicais, mas para gostar das partes musicais já há todos aqueles DVDs que tu já trouxestes ao vivo. Tanta coisa que já se conhece dos Queen. Porque de facto são muito boas, claro que traz uma banda sonora associada a todas as partes musicais fantástica, porque são as músicas dos Queen. Tanto aí acho que é absolutamente fantástica a forma como eles encaixaram. Aliás, como meteram a música não foi como as encaixaram, que é o problema que eu tenho com o filme. É que a forma como eles encaixaram as músicas, mesmo cronologicamente, eu acho que não faz muito sentido. Porque não tem ligação com a época. Portanto, sempre que aparecia determinadas cenas dos filmes, davam determinadas músicas dos Queen, que cronologicamente não faziam muito Não fazia sentido. Ou que sentido. ainda não estavam gravados, ou que seriam muito, muito depois, ou. Pronto, acho que poderia. Eu percebo que eles quiseram ir aos hits e foi isso que eles fizeram. Foram aos maiores hits, acho que aí decorreram grande parte deles e estão presentes no filme.
Só que acho que deram um bocadinho de, mostrou-se talvez um bocadinho de desleixo, ou não sei se por aqueles problemas todos que houve com a Produção. realização, com a produção do filme, que levou a isso. Mas gostei muito dessas partes musicais, gostei muito menos da parte da história, exatamente por aquilo que acabaste de dizer. Porque tenta-se encaixar um bocadinho de tudo o que é a história de Queen, e acho que é que acontece tudo muito rápido. Aliás, demasiado rápido. Parece tudo muito simples, parece que tudo lhes caiu aos pés, parece tudo muito, Exatamente. muito simplificado, parece que foi só. Nós vamos desde vamos ver o início do filme, desde que eles se cruzam. Já lá vamos depois mais a pormenores, porque as histórias também não são bem assim. Mas desde a primeira vez que eles se cruzam, até gravarem o primeiro disco, até se tornarem uma banda de topo, é tudo muito rápido. São três cenas curtinhas e de repente já estão a fazer E tudo, e turnés parece que na. o destino estava traçado, quer dizer, acontece Completamente. tudo como tinha de Tudo, acontecer. tudo muito, aquilo já estava tudo muito combinado. E eu acho que isso foi transpareceu, talvez para determinados pontos nos personagens. Que eu acho que se assumiu muito já o conhecimento que existia dos Queen, não é? Porque é um biópico. Já sabia a história de sucesso que os Queen iriam ter. E acho que por vezes isso transpareceu nos personagens. Às vezes parece que eles ainda Acho que agora estão a aqueles começar e já poucos sabem que já vão ter sabem que vão sucesso. ter sucesso. Embora os Queen sempre foram conhecidos, e esse era um problema sério que os Queen sempre tiveram com a imprensa, especialmente com a imprensa britânica, era uma banda com muito pouca humildade, digamos assim. Eles desde o início da carreira que diziam que iam ser uma grande banda. Freddie Mercury dizia que não ia ser uma estrela. Ainda antes de ser vocalista dos Queen, Freddie Mercury dizia aos amigos que não ia ser uma estrela, ia ser uma lenda. Portanto, mas Isso, mesmo assim, eu mesmo. concordo contigo. É verdade. Apesar disso tudo, dá a sensação de que tudo o que está a acontecer naquela fase inicial é um conjunto de quatro músicos que já sabem perfeitamente onde é que vão chegar e que vão Sim, ser já os sabem o que é que vai maiores. acontecer, já sabem. Aliás, E não terá sido bem assim, não é? vemos a cena e já lá vamos ver Step by Step e também saber a tua opinião sobre isso. E esmiuçarmos mais um bocadinho, portanto, eu sou que isso é fazer uma visão simplista e dividir o filme em dois. Mas veio também aquela cena, até inclusive, onde eles gravam o primeiro disco, onde é tão simples como vender uma carrinha e estão a gravar o primeiro disco Mas e a isso aí coisa. nem me admira que possa ter sido até Mas pichu foi com assim uma aquilo, coisa mas foi tudo. muito rápido. Não, eles param, têm um furo, lembram-se assim: vamos vender isto e vamos gravar um disco. E passado 30 segundos já Está o está um disco disco gravado. gravado. Aliás, Pois. já está mais do que o disco gravado, já estão com a EMI a definir já o segundo disco e as turnês E como é que a coisa vai e turnês nos Estados funcionar? Unidos e uma coisa gigantesca. Portanto, Exatamente. Lá está, porque foi. é o problema de tentar encaixar. O filme tem 2 horas. Tentar encaixar tanta história, e é o problema dos biopics normalmente, é que tenta-se encaixar história a mais. Por isso é que há certos biopics que também levam muita pancada até dos críticos e do público, que às vezes optam por só contar uma parte da história. Por exemplo, eu recordo-me de um. Ontem a ver, no final do filme, lembrei-me de um biopic que ainda por cima é produzido pelo mesmo produtor deste Bohemian Rhapsody, que foi o Ali. Por exemplo, a história do Muhammad Ali, do Cassius Clay. É só uma fase da vida dele, não é a vida toda. Portanto, foi uma opção que se calhar é interessante, porque aí tu consegues te concentrar num só período Naquele período. e contas bem aquela história. Aqui estamos a falar de um período, e mesmo assim, isso é um dos problemas que eu tenho com o filme. Aqui não está a história toda dos Queens, estão só 15 anos, de 70 a 85, e mesmo 15 anos, numa história de uma banda como os Queen, com tantos episódios, tanto episódios, é outra palavra que também vai ser importante para outra coisa que também não gostei muito, mas com tanta coisa que aconteceu, é muito difícil encaixar isto em 2 horas. Certo. Mas eu acho que o meu problema com o filme, tanto, e esclarecendo já esta parte, foi que acho que eu não tive, eu fui para lá sem ver grande coisa, ou sem ler praticamente nada, e ia com uma ideia que se calhar ia ser um filme para fãs. E saí de lá com a ideia ao contrário, que não é um filme para fãs. Não, Porquê? concordo Porque contigo. minimiza, pá, porque os Queen foram muito mais do que aquilo. Os Queen, mesmo enquanto banda, enquanto personalidades, coisas boas, coisas más, atenção, não estou só a falar de coisas boas, mas mesmo nas coisas boas e mesmo da carreira dos Queen, acho que ficou minimizar, acho que
subiram demasiado os personagens a quase a um valor endeusado, e a própria banda acho que ficou muito minimizada. Os Queen só foram muito mais daquilo. Por exemplo, grande parte do que foi o percurso dos Queen enquanto banda, enquanto discos, pá, não se fala absolutamente nada. Portanto, aquilo passamos basicamente daqueles 30 segundos da gravação do primeiro disco, 30 segundos da gravação do segundo disco, e depois rapidamente estás Exatamente. no Live Aid. E foi o expoente máximo que o filme apresentou da banda, foi a questão do Live Exatamente. É como se fosse um Aid. E eu trailer para a história dos Queen toda, basicamente, não é? Um trailer de 2 horas da história dos Queen. Foi a questão com que eu É tudo um resumo. Foi a percepção com que eu fiquei. E Mas acho que é muito pouco para aquilo que os Queen, para a importância musical Exatamente. Que os Queen tiveram. Mas lá está, essa é uma das dificuldades dos biopics, voltamos a dizer. Eu recordo que os Queen já tiveram, há dois grandes documentários da história dos Queen, um mais recente, que é o Days of Our Lives, que é um documentário em 2 partes, são 2 horas de documentário, que vai, pronto, acompanha a história dos Queen até ao final mesmo, até ao Made in Heaven, e consegue ali meter muito, e mesmo assim há coisas que são muito apressadas, e é um documentário dos Queen, um documentário. Há alguns que nem quase são referidos, salta-se essas opções. Há esse documentário, depois eu via uma coisa do final dos anos 90, do início dos anos 90, que eram os VHS, que eram, já não me recordo exatamente, eram 3 volumes de VHS, e cada episódio tinha quase 2 horas, portanto, era no total 6 horas sobre os Queen. Esse sim, provavelmente, a coisa mais Mais completo. completa que já foi feita sobre os Queen. Agora, um filme, só 2 horas, eles tiveram de tomar opções. Eu acho que, por exemplo, uma das coisas que eu achei interessante. Essa questão dos álbuns, acho que era muito difícil seguir cronologicamente isso e falar de todos e dar importância a Ah, todos. mas eu não digo que eles irem a todos e dar importância a todos. Eu Mas acho é que podiam mostrar dar mais o que é um gravar um rasgo, álbum. E eu acho que podiam dar um rasgo maior de importância ao que foi a carreira dos Queen, não só o Live Aid. Portanto, eles tentaram fazer isso concentrando essa ideia através do Live Aid. Exatamente. Mas depois não mostraram a importância dos Queen ao longo dos anos. Acho que deram ali um cheirinho muito pequenino na Mas. gravação do primeiro disco, quando mostraram aquela imagem, quando mostraram o experimentalismo todo que eles estão a fazer. Mas acho que é um rasgo muito fugaz. E depois concentraram-se Do única que foram os Queen em estúdio, não é? e exclusivamente em 3 ou 4 músicas que claro que tiveram importância para os Queen. Mas eu achei isso interessante, era isso que eu estava a dizer. Eu acho Mas interessante, não já que não achas? conseguem contar-nos bem a história por trás de alguns discos mais emblemáticos. Eu achei interessante esse pormenor de se concentrarem em nos mostrar, embora seja tudo muito, muito fácil, parece que cai tudo do céu, lembram-se de fazer as coisas, mas eu achei interessante esse aspecto de mostrarem como é que nasceu ou como é que nasceram alguns elementos de certas músicas conhecidas, como é que nasceu o Bohemian Rhapsody, que eu acho que é das partes mais engraçadas Sim, do eu acho filme, que é a melhor parte do filme. provavelmente está mais conseguida em termos do que eram os Queen em estúdio, essa parte do Bohemian Rhapsody está Sem dúvida. bastante mais completa do que as outras. Mas temos a origem do Another One Bites the Dust, que o John Deacon basicamente começa a tocar para evitar que eles comecem a pancar uns com os outros a Mas. ver que sabem. Coisas que a gente imagina que nem terá sido assim, pronto, é filme. Aliás, se fores a ver, foi uma coisa que me chateou no filme. Foi que isso acontece, eles começavam sempre a músicas que iam do céu, e curiosamente as músicas surgiam sempre em que eles começavam a discutir com alguma coisa e alguém surgia com uma música para a É discussão verdade, mas acabar isso ali. acontece tantas vezes no filme que eu já não sei se isso não seria mesmo assim. Será que Ah, não era, acredito. eles, era quando estavam em discussões que as coisas nasciam? Não sabemos. Não acredito. Basicamente, as músicas Basicamente. impediam que eles se matassem. Pronto, as discussões que de certeza eles tiveram, até porque conhecemos a personalidade de cada um deles, e Sim, principalmente sim, sim. do Freddie Mercury, aquilo quando começava uma discussão havia alguém que trazia-me um épico dos Queen. E começava a Exatamente. tocar e a coisa ficava por ali. Portanto, as músicas Mas. surgiam assim. E depois, mas é interessante que o filme tem alturas em que é muito plástico e muito resumido, mas depois tem assim uns momentozinhos muito quase brilhantes, que dá Sim. para uma pessoa até fica com pena. Quer dizer, então isto podia ter sido sempre neste nível, porque é que às vezes baixa tanto? Há uma boca muito boa do Freddie Mercury no filme, que é dizer ao Roger Taylor que está a ter um ataque de fúria porque estão a gozar, e isso achei interessante, engraçado, os próprios Queen a gozar com as suas músicas, a gozar com a infame I'm in Love with My Car, que sempre foi uma música um bocadinho estranha dos Queen, e o Roger Taylor a expor a sua paixão por carros e por pistões e por mudanças e manobras e volantes e pronto. E sempre foi uma música um bocadinho estranha, e no filme os outros elementos da banda também não respeitavam nada aquela música, não queriam saber daquilo para nada, e gozam com a música. E então o Roger Taylor está a ter
pá, um ataque de histerismo, digamos assim, e o Freddie Mercury diz, nesta banda só há lugar para an hysterical queen. Essa, pronto, é, mas depois tem assim umas piadas e uns momentos até de diálogos muito bons, e depois tem outros que são assim uma coisa que parece-me de haver um telefilme, sim, não é? Mas, aliás, a parte a dizer, os biópicos normalmente têm sempre esse lado, que é uma coisa que é muito difícil, provavelmente, fazer um biópic. E é raro haver um que uma pessoa diga, epá, isto é isto, perfeito. Há muito poucos perfeitos. E este está longe de ser perfeito. Agora, eu consigo responder se gostei ou não do filme. Eu gostei do filme. Agora, eu já tinha noção, tu foste completamente em branco, uhum, sem saberes o que ias encontrar, para além do que já tinhas visto o trailer, todas aquelas imagens, não é? Eu já sabia que o filme não era propriamente para os fãs dos Queen. Porque os fãs dos Queen, que estejam atentos à história dos Queen, é pessoa, aquele tipo de pessoa que vai ao cinema e está sempre a ver falhas, incongruências, vão passar um mau bocado, digo já, porque sim, o filme, e ainda por cima tendo como produtores executivos o Brian May e o Roger Taylor, há coisas no filme que estão erradas, muito erradas. Muito erradas. E algumas que se calhar até nos poderiam explicar porquê, teve de ser por isto ou por aquilo, ou por causa da cadência do filme, ou por causa do argumento, pois há outras que não fazem sentido nenhum estarem erradas. Não era necessário estarem erradas, podiam estar certas. Por exemplo, começa logo com a maneira como eles se conhecem. É verdade, aí é logo... E repara que logo... há logo duas coisas complicadas aí, que é, primeiro, o Freddie Mercury apresenta-se a eles, mesmo no dia em que os Smile, a banda que deu depois origem aos Queen, a banda que já tinha o Roger Taylor e o Brian May, perde o vocalista para uma banda que era o Zampi Bongo, ou quem que é. Esse senhor achou que ia ter mais sucesso nessa outra banda. Coitado. E os Beatles também tinham um quinto Beatle que também saiu, coitado. E então, eles conhecem o Freddie Mercury ali, naquele preciso momento em que ele perder o vocalista, portanto calhou bem, e ainda por cima, no primeiro concerto que o Freddie Mercury faz como vocalista dos Queen, que ainda não são bem os Queen, nem se percebe muito bem nessa altura se são os Queen ou não são, sim, ali ainda, não, o John Deacon também entra logo, é cai do céu, de repente, exatamente, sim, está aqui ali o John Deacon. O John Deacon, toda a gente sabe que foi escolhido por uma espécie de casting, quer dizer, a banda precisava do baixista e procurou e encontrou. Logo nessa parte, eu acho que é logo para além dessas falhas, é uma coisa estranhíssima, porque quando ele é apresentado, quando o John Deacon é apresentado, eu acho que até há estranheza na própria banda, do género, mas quem é que... Então agora de repente apareceu este. Que, tal como nós ficamos também, mas o John Deacon não foi bem assim, não apareceu assim do nada, de repente vamos tocar e aparece um baixista. Bem, lá está, são aquelas coisas que eu acho que se podia em segundos dizer qualquer coisa para explicar e que não era preciso ficarmos ali de boca aberta a dizer hã? Mas, e depois, a outra coisa que é a música que eles tocam logo. É verdade. Keep Yourself Alive. É a primeira música que Freddie Mercury canta com os Queen neste filme. Em freestyle. E ainda por cima, sim, ele não sabia a letra e atirava do ar e o Brian May sempre a avisá-lo de aprenda a letra. Não aprende letra, porque essa música se calhar até já existia, não posso saber, isso não sei se já estava composta, se não estava, agora ainda não era tocada ao vivo, não era a primeira música, nem nada disso, porque essa música depois foi gravada para o primeiro álbum. E agora, eu até entendo em parte porque é que a música ali está, porque foi provavelmente o primeiro mini êxito, não teve grande êxito, mas foi a primeira música mais reconhecida do, sim, primeiro álbum dos Queen. E então, como era, para aquilo era o início dos Queen, lá está. Para quem não seja fã dos Queen e não sabe estas coisas, passa bem. E até entendes porque é que fizeram isto. Por isso, esse sinal que o filme te dá logo no início, quase, dá para perceber, bem, isto não vai ser bem para os fãs dos Queen. Isto vai ser para quem não conhece a história dos Queen, só conhece as músicas, e isso todo mundo conhece. Desde o Bangladesh ao Nepal, toda a gente conhece as músicas dos Queen. Agora, a maior parte das pessoas não conhecem a história. E é isso que este filme lhes dá um cheirinho. Dá um cheirinho. Assim, um resumo, um trailer de duas horas com a história dos Queen, digamos assim. E por isso é que há estas opções que, para quem é fã dos Queen, se tornam-se um bocadinho incompreensíveis. E há várias ao longo do filme, não é só esta. Há várias. Especialmente isso que estavas a falar há pouco, que é aquela questão de certas músicas que não aparecem cronologicamente, sim, corretas. Sim, completamente desfasadas. Desfasadas, umas que foram compostas antes, outras depois, e... Parece que não havia necessidade nenhuma, não é? Não ganha nada à história. Os Queen têm tanta música boa dentro dos períodos onde cronologicamente as secções dos filmes foram aparecendo, que acho que era, tirando esta primeira
aqueles que vão tocar lá no bar e que de facto têm, que não têm esta material, explicação, se calhar, essa explicação, porque okay, a primeira música não tínhamos mais nada para pôr e encaixámos ali, mas nas restantes acho que era tão simples a coisa ficar ali bem enquadrada e perceber-se até ok, isto foi gravado neste período e não, quer dizer, depois faço ali umas sim, escolhas. Acho que se podia, exatamente, umas escolhas por muito estranhas. Que isto seja um resumo, porque se calhar não podia ser de outra maneira, o resumo ao menos que esteja bem feito, não é? Nesse sentido, cronologicamente correto e com os elementos da banda por trás de toda a produção deste filme, foram produtores executivos e acompanharam todo o processo criativo do filme e, portanto, é um bocadinho incompreensível, quer dizer, porquê? Mas eu logo no início do filme comecei a ficar, fiquei assim, epá, fiquei surpreendido. A música que os Smile, portanto, essa banda embrionária dos Queen, estava a tocar, era o Doing Alright, que era uma das faixas assim, mais obscuras do primeiro disco, eu gosto muito dessa faixa, e não estava à espera de ouvir aquilo. Essa é daquelas que muito pouca gente conhece. Só sim, mesmo ali, quem tem esse primeiro disco dos Queen e não é mais conhecidos. Mas ali também, como também ainda não eram os Queen. Ainda assim, não eram os Queen, mas achei interessante essa opção de terem optado por essa música tão obscura dos Queen. Porque os Smiles já tocavam duas ou três faixas que depois aparecem no primeiro álbum de Queen, pronto, que eram faixas do Brian May, músicas do Brian May. E epá, aí fiquei, epá, Doing Alright, isto afinal, se calhar eles até foram mesmo ao fundo do baú. Não, é a única vez que isso acontece. Depois, ao longo de todo o resto do filme, vamos ter os hits. Nada mais. Que isso que a mim não me choca. É compreensível. A mim não me choca nada. Aliás, eu acho que não me choca nada aí serem os hits. Só que lá está, foi logo a partir desse início, e depois se foi confirmar para a frente, que de facto é mais um revitalizar dos Queen para quem não conhece os Queen, ou de mostrar os Queen para quem gosta de algumas músicas dos Queen, e mostrar às pessoas que... A história por trás dessas músicas que tanto conhecem. Da grandeza dos Queen para pessoas que simplesmente conhecem duas ou três faixas. E conhecem de ver imagens de concertos, e conhecem de ouvir as músicas na rádio ao longo de toda a sua vida, acho que é muito, mas não conhecem nada do que é a história por trás daquilo. Apesar de concordar contigo que é difícil colocar esta história toda em duas horas, eu acho que foi... E o meu problema com o filme, com parte do filme, porque eu gosto de dizer, tudo o que é parte musical, desde a parte do Live Aid, a parte da gravação do primeiro disco, Está só um cheiro, mas está bem conseguido. Mas que até está muito bem conseguido, sim. E lá está. Conseguiram, com muito pouco tempo, mostrar a forma como eles estavam a reinventar a música. Mas depois, a qualidade dessa parte depois não está nas outras partes que eles tentam também retratar. Ainda aparece na segunda, que eu até fiquei, opa, isto vai correr bem. Porque depois, para a gravação do segundo disco, que era aquela conversa que eles têm na EMI, que era depois eles em estúdio a gravar o Bohemian Rhapsody, que de facto está fantástico. Portanto, eles até se podiam concentrar apenas e só numa música daquelas principais, e aí eu acho que também está muito bem conseguido. E depois o meu problema vem dessa parte, para além desse início, que acho que é frágil, acho que é muito frágil, e depois acho que vem com estas duas secções muito boas da gravação do primeiro disco e da gravação do segundo disco, e depois acho que volta a cair muito quando se tentam centrar mais no Freddie Mercury, na história do Freddie Mercury. Acho que tentam misturar ali um bocadinho o que é... Isso é outra questão. O filme levanta muitas questões. E depois... Isso é outra. Mas torna... Acho que torna... acho que é muito, muito... Traz muito pouco do que é os Queen. Porque, lá está, acho que era... Para mim era mais simples, e é a minha opinião, terem deixado toda aquela parte pessoal do Freddie Mercury de lado, e terem-se centrado mais na parte. Ou então fazer um filme só sobre isso. Ou então fizessem. Não, então faziam só sobre o Freddie Mercury. Agora, misturar tudo torna... Acho que depois quebra, quer de um lado, quer do outro. Porque eu acho que é quando eles começam a misturar essa parte e que vem de uma secção até... O filme começa a perder alguma força. É verdade. E ainda menos tempo... Depois já nem cai. Há menos tempo para uma coisa e menos tempo para outra. Menos tempo para a outra. Eu concordo contigo. Mas depois também... E é isto. É um filme que... é difícil, a mim custa-me criticar este filme. O filme, de facto, vamos lá ver se a gente entende. O filme é um comboio nos carris, mas a tombar para um lado, a tombar para o outro, a andar rápido demais, a qualquer momento pode descarrilar. É um filme que está constantemente à beira de descarrilar. Sim. E não foi só a produção do filme. A ver o filme, isso também se sente. Sim, sim. Embora depois tenha uma chegada à estação, que eu acho que é muito boa, e acho, já percebi que também gostaste, depois já falamos disso, já deixamos isso mais para o fim. Mas... este descarrilar constante, depois eu podia dizer assim, a parte do Freddie Mercury, a parte pessoal, porque o filme centra-se, é a história dos Queen, sim,
Mas com o Freddie Mercury tem uma preponderância muito maior, muito especialmente grande. É o único que tem direito à vida pessoal, a ter problemas, os outros nós não sabemos nada, são simplesmente os amigos do Freddie Mercury, os colegas de banda do Freddie Mercury. Mas é que eu acho que é muito redutor, e que estão ali, são quase uns apêndices. Mostram que eles são bons músicos, porque... Mas ponto. Ponto final, não sabemos mais nada sobre eles, são só uns apêndices, e depois falam muito de família e de amizade, o que é muito importante, porque depois, o final do filme, isso é importante, porque... Sim. Quando as pessoas às vezes se afastam daquilo que é familiar para eles e as coisas correm mal, é sempre bom poder voltar à família, que foi um pouco o que aconteceu com o Freddie Mercury. E isso aconteceu na vida real. O problema é que nós, raramente durante o filme, temos essa sensação da família que eles tanto falam. Sim. Eles falam disso, mas é uma palavra oca, porque nós não vemos essa questão, nós não vemos essa família, essa amizade entre eles, porque os outros personagens, embora espantosamente retratados, Brian May, menos o Roger Taylor, o Brian May e o John Deacon estão fabulosos, muito bem retratados, mas retratados aquilo que nós conhecemos, ou seja, não nos dão nada de novo, não nos mostram o outro lado destas figuras. E isto provavelmente não houve tempo para isso, porque tudo se concentra nessa parte no Freddie Mercury. Mas porquê é que eu não consigo criticar isso aí por completo? Porque eu achei que isso é uma das coisas muito interessantes do filme, na minha opinião, o relacionamento do Freddie Mercury com a... para muita gente desconhecida, esposa, com a Mary, que foi um relacionamento que ele teve ao longo de toda a carreira, foi muito complexo. Eu acho que essas partes do filme nós vemos aquilo e percebemos que está-se a perder tempo para contar a história de Queen, é verdade, mas acho que estão muito bem conseguidas. Acho que estão boas. Dá a sensação quase que merecia, só aquele relacionamento deles merecia um filme, se calhar, não é? Mas é esse o meu problema. É que eu acho que era muito mais simples fazer depois um do Freddie Mercury onde contavam essas histórias. E já que agora íamos contar a história dos Queens... E os Queens também estavam ali laterais, mas centravam-se mais nesta questão. Porque chegas a um ponto que tens... Lá está, parece que houve. Que, não sei se a história já estava assim feita ou não, se o guião já estava assim escrito ou não. Não sei se de facto houve muito impacto todos os problemas que a gravação teve do filme, porque acho que nota-se quebras muito específicas ao longo do filme, onde tens aquela primeira parte que para mim acho que é muito fraquinha, depois vem uma parte muito boa. Depois vem esta parte do Freddie Mercury, que para mim faz cair o filme enquanto Queen, mas concordo contigo. Faz mas que até é interessante. Mas que é interessante. É um lado do Freddie Mercury que nós não conhecíamos mas também. Mas de repente ficas assim um bocado, tipo... Mas estamos agora... Estamos a filme, afinal é do quê? Mas porque é que quebra isto agora? E depois volta a quebrar outra vez para isto, pegar outra vez na parte dos Queen. Numa última parte que eu gostei bastante, porque volta mesmo aquilo que acabaste de dizer, não só pela vertente musical e do Live Aid, mas essa parte da... do regresso do Freddie à banda, aquela reunião, exatamente. Aquela quando eles vão para aquela conversa que eles têm para decidir se voltam com a banda ou não, exatamente. Aquele ensaio que eles têm já para o Live. Isso dá muita força depois ao final do filme. Muita força. Isso está bem conseguido. E sim, a parte final do filme eu acho que está extraordinária. Sim, é verdade. Toda ela, quer seja a parte musical, quer seja esta, porque é a única parte onde tens uma ligação direta entre os elementos da banda. Sim. Aquela parte ali intermédia... Ah, vezes o melhor dos Queen, isso está bem apanhado. Ah, exatamente. O que é que sempre foi o melhor dos Queen? O melhor dos Queen não eram os críticos, não era fazer álbuns fantásticos que os críticos adoravam, não. Era a ligação com o público. Exatamente. Por isso é que os Queen são populares. Essa é a parte do filme em que eles retratam isso. Completamente. É o Live Aid, nem sequer é o público dos Queen, porque pronto, o Live Aid era um público que estava ali para ver muitas outras coisas, mas os Queen agarraram aquele público. E isso está muito bem conseguido. É os Queen ao vivo, eles optaram por fazer, não fazem tudo igual a algumas músicas foram, mas de forma inteligente, quase nem se dá conta, encurtaram algumas músicas um bocadinho, mas aquilo é aquelas imagens do Live Aid que todos temos na cabeça, e quem quiser ir rever, reveja até depois de ver o filme e ver que aquilo sai igual. Os gestos, os maneirismos do Freddie Mercury, tudo o que acontece, a brincadeira com o cameraman que ele faz, está lá tudo. E os pormenorzinhos dos copos de cima do... Dos copos, a copa da Pepsi, copo, que eu achei Pepsi. Fantástico. Ah, a Pepsi nunca devia ter mudado aquele logo, não, aquele logo era fabuloso. Mas tudo isso está perfeito. Sim. E é empolgante. O final do filme é mesmo arrepiante. É, tem uma força que o resto do filme não tem de maneira nenhuma. Esse final, o filme tem um final bom demais... O filme não merecia um final tão bom, mas ainda bem que tem, porque eu acho que o sucesso deste filme
vai valer muito. Eu acho que o filme vai ser um sucesso, tenho impressão. O filme tem tido algumas críticas. Tu optaste por não ler críticas, mas olha que eu li algumas e agora que já viste o filme já se pode dizer isto. Uma das críticas que tem sido feita ao filme, eu acho completamente descabida, que é dizer que a vertente homossexual do Freddie Mercury que não está retratada. Eu não concordo nada com isso. Não, até está. Se calhar até está demais, lá está aquilo que não nós falámos. Porque nós gostávamos de saber mais um pouco sobre os outros elementos da banda e não tanto sobre o Freddie Mercury. Há uma altura que dá quase vontade de dizer, pá, já percebemos que o Freddie Mercury era homossexual. Já sabíamos até. Sim, porque isso é constante. Constante. Isso está sempre presente no filme. Mas isso é um foco de grande tensão entre ele e a sua companheira de vida, a Mary. E, portanto, isso, eu acho que essa crítica... Só porque eu acho que esta crítica só nasce por uma razão. Porque o Freddie Mercury, no filme com quem se casa, é com uma rapariga e é com ela que aparece inicialmente no filme. Então, como era uma relação um pouco, sempre foi um bocado misteriosa esta relação dele com esta Mary, a quem ele deixou a fortuna, ou a grande parte da fortuna, em testamento, eu penso que é por aí. As pessoas pensavam que o filme ia ser só o Freddie Mercury, tipo, bicha louca, imaginemos, um homossexual louco, em festas e tal. Não, também tinha este lado. O Freddie Mercury também tinha uma companheira que o acompanhou a vida toda. Acho que é só por aí que vem essa crítica. Mas pronto, voltando ao Live Aid. Acho que isso está retratado no filme. Mas isso tem sido as principais críticas. Mas voltando então ao Live Aid, fantástico, é aquele espírito, é um final fantástico. E acho que o sucesso deste filme vai-se fazer por causa daquele final. E vai-se fazer de outra coisa, pronto, é aquele, isso se calhar provavelmente é a grande maioria do público que conhece as músicas mas não conhece a história, e só ter um cheirinho da história dos Queen já vai ser interessante para muita gente. Portanto, eu acho que o filme nesse aspecto vai funcionar. É a minha imagem do filme, é um comboio a descarrilar, quase, mas depois chega a um porto, pá, seguro, e de facto o final, e depois até a maneira absolutamente fantástica, como dá a sensação quase que nós estamos no meio do público. Está muito bem, a nível exato, é tudo computadores, obviamente aquilo é tudo feito em computador, não é ali nada de real, mas está muito bem conseguido, nós sentimos quase cada espaço entre as pessoas, não é? Está muito bem feito. Sentimos que cada pessoa está a delirar com aquele concerto, isso está muito, muito, muito bem feito. E a reprodução musical, eu acho que o outro defeito que eu coloco no filme, mas eu entendi depois no filme porque é que houve esta opção, é, eu acho que há poucos momentos dos Queen ao vivo e poucos momentos em que ouçamos mais músicas, porque eles queriam dar impacto àquele final. Pronto, eu percebi isso, tudo bem, mas eu gostava, por exemplo, de ter visto uma música completa de Queen ao vivo na fase inicial, uma música completa na fase intermédia e depois fazia o Live Aid. Pronto, mas isso se calhar tirava força ao final, porque nós estamos sempre só cheirinhos de música e no final sabe-nos tão bem ouvir as músicas quase inteiras do Live Aid. E pá, de facto é quase que... É um quarto de hora, provavelmente. O Live Aid durou 22, 23 minutos. Portanto, eles conseguiram num quarto de hora, 16 minutos, meter o espírito do Live Aid ali. E estamos quase a assistir lá também com a banda. E com as pessoas que estavam a assistir naquele momento. Isso está fantástico. Agora depois há todos estes problemas que já falámos. Portanto, nisso, por isso é que eu disse, concordo contigo, que eu acho que o filme que vai ter sucesso não é para fãs de Queen. Portanto, a desilusão que eu tenho em relação ao filme... Os fãs de Queen vão preparados para isso, porque se forem acho que vão gostar mais, mas não é para fãs de Queen. Portanto, a minha desilusão vai para parte do filme, não vai com o filme. Volto a dizer, eu acho que tem partes de facto muito boas. A minha pena de não visualmente o filme é muito bom. Está muito bem conseguido, está muito... som é fantástico, as músicas estão muito bem. Eu sei que a voz de algumas músicas parece mesmo que é o Freddie Mercury a cantar, mas nem é. Eu sei que foi usado acho que é um canadiano, agora não me recordo o nome, que tem uma voz muito parecida com o Freddie Mercury e que cantou em algumas partes, misturado com a voz do Rami Malek, que é outra questão que ainda não falámos, também estamos ainda a falar dele, que é um dos pontos altos do filme, sem dúvida. Mas epá, o som, a imagem, a edição do filme, não, o problema do filme é mesmo o argumento, algumas opções de argumento que não, pá, são incompreensíveis, e depois esta questão de eles tentarem balançar duas coisas que são muito difíceis, que é a questão da história da banda e a história do Freddie Mercury, e tentar misturar isto tudo. E depois há aquela questão do Freddie Mercury, vamos sabendo muitas coisas pessoais dos outros. Os outros são só os músicos. É o Brian May, é o Roger Taylor. Para mim é o maior defeito que eu aponto. Deviam-se ter centrado ou no Freddie Mercury, e de facto aí o resto da banda eram os apêndices. Eram os satélites que iam circulando por ali porque fazem parte,
Ou centrando-se na banda, eu acho que devia ter contado muito mais história da banda, devia-se ter tido muito mais tempo da história da banda. E mais cuidado até em contar algumas coisas, não é? E mais cuidado em contar algumas. Ficavam mais informadas as pessoas que não conhecem, final, e os que conhecem diziam, pá, está bem representado, está bem, é isto, foi assim. Porque aquele final, enquanto banda, enquanto família que eles eram, acho que não está ao longo do filme. Exato, tu não sentes isso ao longo do filme. E que no final, de facto, tens isso muito bem caracterizado e diz assim, pá, finalmente. E foi preciso esperar quase até ao final. Até ao final, para teres isso. Para ter isso. Pronto, é verdade, é verdade. Mas sim, tu até o conheces bastante melhor do que eu, porque tu viste uma série onde ele se destacou. Pronto, ele é um ator que já apareceu em muita coisa. Ele recorda a primeira vez que o vi foi naquela série da Segunda Guerra Mundial, no Pacífico. Sim. Ele é sempre um ator que tem sempre uma participação muito marcante, porque é um ator estranho, tem ali qualquer coisa de marcante. E tu já o conhecias da série onde ele se destacou mais, que é o Mr. Robot. Eu não vi essa série, portanto, para mim foi uma... Não foi uma surpresa, porque eu já tinha lido muita informação, até de pessoas que odeiam o filme, a dizerem que de facto há aqui um ponto no filme que é inegável, que é o grande, grande papel do Rami Malek. E, epá, adorei. É verdade, eu também. Eu acho que a caracterização para já está muito boa. Uhum. E eu acho que ele de facto tem um papel incrível, porque para quem conhece a banda... Lá está, para quem veja que não seja fã, se calhar pode passar um bocadinho ao lado. Mas para quem conhece a banda e quem tenha tido a oportunidade de ver... Até entrevistas, não é? Entrevistas do Freddie Mercury, mesmo a atuação do Live Aid, pá, eu acho que ele foi um detalhe absolutamente incrível. É o detalhe que não há no resto do filme. Pronto, e acho que ele foi o único que teve essa preocupação. É, aliás, eu acho que os personagens... Tirando o Roger, sim, estou muito bem, mas como são quase uma figura de cartão que ali está, porque não tem espessura nenhuma, nós não sabemos nada deles, passam um bocadinho, são iguais, são cópias perfeitas, isso está muito bem, mas aqui o Freddie Mercury, o Rami Malek teve de fazer um pouco mais do que isso, porque deste personagem sim temos problemas, temos a vida dele, temos os... coisas que lhe acontecem, depois também, outra coisa que não falámos, também é um vilão, assim, uma coisa. É verdade, depois o filme tem um vilão, não precisava ter um vilão, caramba, nesta história... Eu já tinha até erradicado o vilão da minha cabeça, porque acho que o vilão... Está lá, um vilão! O vilão acho que é tão mauzinho, pá. Embora aquilo tenha bases reais, o Freddie Mercury, supostamente, na fase, já nos anos 80, na fase em que estava a querer ter uma carreira a solo, e em que estava em Munique... Passou por uma fase complicada, supostamente porque havia lá um determinado tipo que o acompanhava, que o convenceu, que ele não precisava dos Queen para nada. Isso parece que é real. Agora, neste filme tentam-nos dar a ideia de que esse personagem acompanhou-os desde o início da carreira. E foi sempre o mal. E sempre a boicotar. Não era bem boicotar, era tentar ficar com o Freddie Mercury só para ele. Se calhar aquele personagem até podia funcionar num filme sobre esse personagem, lá está. Até podia dar um bom filme, mas é tal coisa, tentam meter... Tanta coisa foi mais um dos pormenores que lá está, que foi muito direcionado para o Freddie Mercury, porque tinha a ver com a banda, a não ser com aquele boicote que ele quis fazer em meter o Freddie Mercury a solo, porque a existência desse vilão, o impacto que teve na banda é só essa cena, não é? Dele de repente dizer que vai fazer uma carreira a solo e pouco mais, mas o que é verdade é que ele está lá o filme todo. Mas depois, de facto, nessa cena tem, de facto, muito impacto. Agora, mas era preciso tentar no filme todo, não podia só ter aparecido naquela altura e fazer aquilo. Eu acho que foi assim que aconteceu, pelo menos é o que eu tenho, do que eu fui percebendo. Perdeu-se ali tempo com aquele personagem. Exatamente. Que eu acho desnecessário. Num filme que precisava de tempo, ainda se fosse algo sobre o Freddie Mercury, até podia haver lá esse vilão. Algo sobre os Queen, eu acho que é isso. Então é aquela coisa que os filmes têm de ter sempre um gajo para nós odiarmos. Não tem. Eu acho que essa odiámos-lo pelas más razões. Foi o ponto. Foi catastrófico. Para mim, o vilão até é o Roger Taylor. A paneia dele é só porque o ator e o personagem não faz sentido nenhum. Mas pronto, mas voltando aqui ao Rami Malek. Lá está. Concordo contigo a 100%, que é. O detalhe que o filme não tem, ele teve essa preocupação de detalhe do Freddie Mercury. Em tudo. Nas poses, nos tiques, na maneira de falar, na maneira como se expôs no Live Aid, que ainda são uma secção de 15, 16 minutos, com muito foco a nível das câmaras dele. E que está fabuloso, fabuloso. Ele é mais magrinho do que o Freddie. Aí no Live Aid notei só essa questão, porque o Freddie Mercury nessa altura estava assim um bocadinho mais forte. Mais gordinho, e o Rami Malek é muito magrinho. Foi a única coisa que eu então, o Freddie Mercury dos anos 70 do Rami Malek é perfeito. É igual.
É exatamente aquilo que eu vi em vídeos, que vi em concertos, que vi em entrevista. É aquilo. Os gestos, tudo. Tudo é igual. A maneira de falar. Até aquela luta constante com os dentes. É tentar manter quase os dentes dentro da boca. Mas ele tinha aquele pico de... Sim, parece que estava a arrumar os dentes, não é? E ele também faz isso com de forma muito subtil, sem ser exagerado. Sim, sem ser exagerado. Aquilo, tu reconheces aquilo, já tens visto imagens daquilo, do Freddie Mercury a fazer aquilo. Nota-se que houve de facto um trabalho da parte dele, muito minucioso. Se tivessem todos trabalhado como ele trabalhou, isto tinha sido... Embora eu diga, eu não consigo criticar o filme por completo, não é um desastre, de longe disso, tem coisas muito boas, o que torna até mais frustrante as muito más, porque tu vês que há coisas boas que podiam ter. Eu acho que evidencia mais as coisas más. As coisas más, exatamente. Porque de facto tens partes muito boas, e que são de facto muito boas, e que põem a nu mais as partes más, porque depois fica, deixa-te uma frustração... Para quê? Se já conseguiram meter isto no filme e fizeram-no tão bem feito, porquê estas opções que... Não tem mesmo lógica nenhuma. Agora, outro problema, já provavelmente a caminho do fim, a opção de acabar no Live Aid. Eu entendo que é um momento catártico da banda, em que a banda se volta a reunir e sente que afinal ainda gostam de nós. Nós conquistámos o Live Aid, é um momento muito marcante da banda, mas dá um pouco a sensação, a quem não conheça bem os Queen, que aquilo foi tipo o fim. Ficou por ali. Não foi. Muita gente agora vai ficar com a sensação que aquele foi o último concerto dos Queen. Não foi. Os Queen depois daquilo fizeram a sua maior turnê. Não maior, porque não deu a volta ao mundo, mas foi só na Europa. Mas foi uma turnê monstruosa de estádios e de... Até tocaram para lá da Cortina de Ferro, como nós já falámos, em Budapeste. Isso não existe no filme. Portanto, o filme opta por terminar ali e dar-nos aquelas frases finais a contar depois já a parte que toda a gente sabe, isto nem é spoiler. Nós no início do vídeo devíamos ter dito que íamos de dar uns spoilers, mas pá, toda a gente sabe que o Freddie Mercury morreu de sida, certo? Sim. E isso é assim dito... Eu acho que não precisava de mostrar isso, mas a história dos Queen acho que é muito interessante até ao final. Se calhar o filme também podia ter optado por contar. Mas lá está, porque uma história dos Queen não é exatamente o fulcro disto. Ou às vezes é, outras vezes não é. Se calhar foi por isso que optaram por nem contar o resto, não sei. Eu sinceramente acho que falhou isso, mas mais uma vez... Porque essa verdadeira família foi ali que nasceu. Pois é que eles se tornaram uma família. Exatamente. Nos álbuns seguintes... Porque... Voltamos ao mesmo, porque acho que as decisões que iam variando entre Queen e não Queen, e isso notou-se no fim, eu acho que eles no fim optaram por não ir aos Queen outra vez e ir ao Freddie Mercury. E porque, apesar de estar a dizer isto, quando é o concerto e é a parte mais forte, eu acho que o que eles quiseram fazer ao fechar ali foi ir ao estereótipo de filme, que é a grandeza, a queda e depois e a redenção. Exatamente. Pronto, e ali é e tem que ter um vilão também. Pronto. E eu acho que caíram mal. Porque, e isso fica centrado não na banda, mas fica centrado no Freddie Mercury, que é a ascensão do Freddie Mercury, a queda do Freddie Mercury, aquela parte final lá com o tal vilão, ele dizer não, vou-me embora, tchau, à chuva, e vai-se embora a pé. Quando aparece a Mary, que vem de Inglaterra para Berlim, está lá só uns segundos e vai-se embora de táxi, como se fosse ali logo ao lado. Sim. Não, aliás, isso acontece às vezes. Ela também vai ao Madison Square Garden, uma coisa assim. Que é em Nova York, ela de repente aparece lá. E diz, obrigado por terem vindo tão longe. Pá, são aquelas coisas. Eu acho que isso mostra, pronto, lá, a ascensão, a queda e a redenção, mas não da banda outra vez do Freddie Mercury. Pá, que eu acho que é cair num clichê que acho que não fazia falta. Seria clichê se tu percebesses que o filme era assim. Pronto, o filme é a história do Freddie Mercury. Pronto. Claro que a história do Freddie Mercury tem de incluir os Queen. Agora, o problema é que há alturas do filme que parece que é a história dos Queen, outras em que é a história do Freddie Mercury. E estas mesclas às vezes não... É isso que não funcionou. Não funcionou. Pronto, e é isso. Eu acho que é se quiserem resumir o filme um bocadinho nisso, tem parte sobre a história dos Queen e depois tem a ascensão, a queda e a redenção do Freddie Mercury, que é o que eu critico no filme. Se tem partes muito boas e se vale a pena ver, tem. Volto a dizer, eu acho que é um período parte do Live Aid já valia a pena ir ver este filme. Aliás, eu acho que as partes melhores todas são as partes da banda. Da banda, lá está, embora eu também tenha gostado disso, eu não estava à espera,
desta relação de, a relação de Freddie Mercury com a Mary está bem retratada. Tem dois ou três momentos com cenas muito conseguidas, em que o filme que às vezes parece assim passas, um bocadinho um período musical da Broadway quase, mas porque passas é um tudo período muito grande, ao contrário do que tu disseste que havia críticas, a retratar a parte homossexual do Freddie Mercury e exatamente, o vilão lá de volta dele, pá, que eu acho que é uma enxerto de palhuça completamente desnecessária. Porque... Nós já percebemos, e daí eles estão sempre a tirar com isto. E pronto, lá está aí. Então, das duas horas de filme, havia tempo para se terem concentrado noutras coisas mais importantes, se calhar. A opção do filme terminar naquele momento, pá, aquilo é um momento tão épico, tão empolgante, tu entendes que o filme termina naquele momento, mas é pena que não se conte a parte final da história dos Queen. Porque aí sim, eles abordam isso, porque os Queen decidem, então, e não foi decidido antes do Live Aid, aquilo foi decidido já depois deles saberem, inclusive, é que o Freddie Mercury estava doente, eles decidiram que já não iam ter créditos individuais nas músicas, era todas as... Bem, mas já deviam estar podres de ricos nessa altura, isso já não interessava muito, mas, portanto, tudo o que os Queen compunham era dos Queen. Isso aconteceu nos três álbuns seguintes, portanto, no The Miracle, no Innuendo e no Made in Heaven, já diferente, mas... também é um disco dos Queen e, na minha opinião, muito bom, e acho que é verdade, também gosto muito. E essa parte final, em que de facto aqueles quatro membros de uma banda se tornaram uma família, e aí sim, também era uma história interessante de contar, provavelmente. Aliás, eu acho que eles até podiam ter... Aqui houve a redenção neste Live Aid, mas se tivessem poupado tempo com coisas que não faziam sentido, e se tivessem ido até ao final... Até mesmo a morte, até ao final com a morte do Freddie Mercury. Acho que até podiam ter feito um final lamechas na mesma. Com o desaparecimento do Freddie Mercury. Portanto, eu acho foi um momento que todos nos lembramos quando ouvimos a notícia que o Freddie Mercury tinha morrido. Acho que poderiam ter ganho na mesma um final na mesma bonito, que foi o que eles fizeram. De facto, o final deste está bonito, porque de facto mostra aquela apoteose toda e relacionamento com a banda, onde depois mistura o aparecimento da família dele a ver a televisão, da Mary e do companheiro. Mas até precisasse de ser despedida, parece que foi o último. Não foi o último. Não foi o último. Quiseram dar uma coisa. Olha, isto ainda aconteceu depois. Esta obra-prima, que está, ainda aconteceu depois disso. Então, podiam ter feito esse fim, lamechas na mesma, até com a morte do Freddie Mercury. Exatamente. Mas optaram por mas se calhar isso ficar ali, porque eu acho que já tinham perdido muito tempo para trás. Eu acho que o filme teve problemas na produção e chegaram a um ponto em que disseram assim: ficar vamos jogar no seguro para que isto seja um êxito. Eu acho que as pessoas saem do cinema com aquela cena tão conseguida do Live Aid, as pessoas saem do cinema. E ontem foi uma coisa que eu achei interessante. Nós estávamos numa sala muito calminha, nem houve palmas de We Will Rock, nem houve nada, mas acho que aí por todo o mundo as sessões têm sido, em alguns sítios, uma autêntica festa, quase um karaoke. A nossa sessão ontem estava tudo muito bem comportado e tal, mas uma coisa vai acontecer a quase todos que virem o filme, que é sair de lá a cantarolar músicas de Queen. Nós saímos do cinema, entramos no elevador para irmos até aos nossos carros e lá a gente assim fazer. E nós, quando saímos, e nós também. É inevitável. E durante uns dias apetece ouvir Queen. Por isso eu acho, este filme vai fazer aquilo que se calhar estes dois senhores queriam, o Brian May e o Roger Taylor, que é, vai revitalizar muito o gosto pelos Queen, pela música dos Queen. Muita gente... Os Queen vão estar outra vez no top do Spotify, não sei o quê, porque há conta do filme, porque o filme vai... A música dos Queen está no coração de toda a gente, de todas as idades, de todas as gerações. Às vezes as pessoas esquecem-se um pouco disso. O filme vai reavivar isso tudo. Portanto, vai... Quanto mais não seja, para que as pessoas ouçam mais os Queen e vão conhecer coisas diferentes dos Queen, o filme, nesse aspecto, acho que vai funcionar. Não, eu acho que funcionou muito, muito bem. Aliás, eu acho que... Por isso é que eu digo, acho que mais do que ser para fãs de Queen, é para pessoas que não são tão fãs de Queen, porque isto vai buscar outras gerações e vai buscar pessoas, que ouvem fugazmente algumas músicas e que de repente vão retomar outra vez os Queen. Gerações que acham que os Queen... os Queen era a música que o meu pai ouvia, ou assim. E se calhar agora vão querer investigar mais e descobrir mais e saber mais. Aí concordo, que aí vai funcionar muito bem. Sim, sem dúvida. E se calhar era isso que eles queriam, no fundo, o Brian May e o Roger Taylor, e não mais do que isso. Tenho a pena que eles não tivessem querido um bocadinho mais do que isso. Acho que havia material para isso. Pronto, e o filme vai continuar a ser falado. O Rami Malek quase certeza vai ser nomeado para os Oscars, parece-me inevitável. Pode não ganhar, mas
acho que nomeado, acho que já ninguém lhe tira isto, é unânime a crítica em elogiar, mesmo os que arrasam o filme dizem sempre com o Rami Malek é fantástico no filme, e é verdade. Eu fiquei conquistado por este ator, eu tinha visto em pequenos filmes. Agora, o filme tem o problema dos biópicos, que é aquela coisa de... É preciso uma lista, os biópicos têm sempre uma lista de coisas que têm de acontecer. Este episódio tem de aparecer, ele tem... não sei quantos têm de dizer isto, este tem de dizer aquilo, há uma frase-chave famosa que tem de ser dito. E depois é, cheque, este já está, esta música já está. Este lado episódico... Mas a questão de nunca decidirem bem se querem fazer a história dos Queen ou a história de Freddie Mercury tornam isto mais complicado e difícil de elogiar. Embora o filme, no meio de estúdio, no meio de todo este caos, há ali qualquer coisa que até resulta. Sim. Não sei se é o final. É aquela coisa de o embrulho pode estar uma porcaria, mas o laçarote final está bonito, então aquilo até escapa. O final ajuda mesmo muito, sim. Exatamente. O final é tão bom que eu acho que vale a pena só por isso. Porque mesmo, pá, mesmo que estejam a odiar o filme, o final vai valer a pena. Concordo. Até ao final ainda estávamos mais ou menos... Nós, como dissemos no início, nós não tínhamos conversado nada. Fomos mudos. Mas afinal até estamos mais ou menos alinhados com a coisa. Imaginável, sim. Pá, por isso, resumidamente é isso. Se vale a pena ir ou não ver, eu acho que sim. Vale muito a pena. Até porque no cinema, mesmo a nível de som, ganha outra dimensão. É sempre ouvir a música dos Queen aos altos berros. Saímos de lá, como o João disse, é inevitável sairmos lá a cantarolar a música dos Queen e com vontade de ouvir os Queen. Portanto, eu acho que o filme faz muito bem esse papel. Portanto, e resulta, não podemos dizer que o filme não resulta, porque se ele consegue fazer esse papel é porque teve esse efeito. Exato. A personagem do Freddie Mercury está fantástica, mesmo para quem gosta dos Oscars, concordo que o João possivelmente vai ter nomeação. Para quem acompanha e gosta de ter uma opinião muito própria, portanto, vai ter que ver este filme, porque para ver como é que está. É mais um motivo para ver este filme. É um grande motivo. E é a parte que os fãs dos Queen veem e dizem: é isto, está certo, isto está certo. Para quem seja mais fã dos Queen ou muito aguerrido como nós, tem que ser um bocadinho mais tolerantes. Pois, ou não, porque às vezes há ali coisas que é mesmo difícil de ter tolerância. Certo. Mas, vão ver, vale a pena. Sim, vão ver. E viva os Queen. Ah, isso. Isso sempre. Sempre. E que se algum dia quiserem fazer outro biopic, dividam isto um bocadinho melhor. Exatamente. Até a nossa opinião. Portanto, e foi o nosso confete concerto hoje para o primeiro do filme. Cinema! O primeiro do filme, é verdade. Pá. Olha, e logo assim estávamos a aguardar. Estávamos à espera. Para algo especial. Até podemos agora começar. Aliás, já temos aí um comentário do Rui a pedir-nos para... Exatamente. Para pegarmos em mais. Mais uma vez ainda com uma, digamos assim, com uma âncora, ou um fio de pesca a puxar, ainda que é ainda a ligar à música, não é? Mas é uma boa ideia. Sim, pronto, temos aí o Rui já nos deixou um comentário no vídeo anterior a pedir-nos para analisarmos o Apocalipse Now. Apocalipse Now. Então, uma sugestão. Pode ser analisado. Oh, Rui, depois podes dizer qual a versão é que queres que a gente analise? Há tantas? Não, a primeira. Está lá, a primeira. Olha, espero que tenham gostado do nosso Café Concerto hoje com o primeiro, nosso primeiro sobre cinema. Prometemos que vamos trazer mais. Nós já tínhamos prometido isto, de facto, estávamos aqui à espera. Se calhar uma coisa especial, como foi este, para retomarmos aqui alguns filmes. Este fazia a ponte, perfeito. Sim, não é? Sem dúvida. E se calhar até vamos começar a trazer mais relacionados com filmes e com música e depois... Exatamente, vamos... para, digamos assim, para que tudo faça sentido. Tudo faça sentido. E depois vamos partir para outros. Para depois vamos falar de filmes, alguns que nem banda sonora têm. Terça-feira, novas sugestões. E no próximo sábado, o tal vídeo, o Café Concerto Especial, com um convidado especial de bastante longe, mas que vai estar aqui connosco. Só não diz a Goes Global, volto a dizer a verdade. Obrigado por estarem desse lado e até terça-feira. Até terça.